Olá! Hoje nós vamos fazer uma mini fogueira, que é uma peça essencial para uma mesa de época, da época de São João. Nós vamos precisar de pedacinhos secos de uns raminhos, a lenha, nossa lenha. Vamos precisar de linha para amarrar, um cartão cortado com uma circunferência pequena, tá? A nossa fogueira vai ser bem pequenininha, isso aqui vai ser a base dela para ela parar em pé. Vamos precisar de cola branca. Eu sempre faço isso, coloco a cola num recipiente para que ela vá secando, tá? É mais fácil de fazer a colagem com a cola que não está tão líquida. Uso sempre uma cola de boa qualidade, uma cola profissional. Tesoura e lã para feltragem em 4 cores: a cor crua, o amarelo, o laranja e o vermelho. Eu me esqueci. Nós vamos precisar também de um palito, que pode ser um palito de dente ou um palito de fósforo. Como que nós vamos trabalhar a lã? Nós vamos começar com a lã branca. Eu vou dobrar a minha lã branca, olha, do tamanho que eu dobrei aqui, vai ficar a minha fogueira. Então, eu vou fazer uma bem pequenininha, assim vocês aprendem também a separar a lã. O que é que eu faço? Eu separo a lã penteada sem romper, tá? Essa é uma peça que nós não picotamos a lã. Me interessa que ela fique inteira porque ela vai ser dobrada, assim. Então, ela tá muito grande, eu quero uma fogueira mais ou menos deste tamanho. Então, eu marco onde eu quero cortar. E aí, faço uma distância com o meu dedo. A mesma distância que eu percorrer com o dedo aqui, eu vou percorrer com o dedo aqui. E puxo. Ela vai romper no meio. Olha, eu consegui a altura da fogueirinha que eu tô pretendendo fazer. Coloco estico, abro com delicadeza e pego o meu amarelo, que é a segunda cor. É muito importante quando a gente tá trabalhando com pintura em lã de carneiro, saber usar as cores. O amarelo é uma cor que é imprescindível a gente ter quando a gente precisa de luz. Ele acende qualquer peça. Eu vou cortar o meu amarelo um pouquinho menor do que o branco. Vou marcar aqui, ó. Quero cortar aqui, afasto os 2 dedos na mesma distância, ele rompe. Aí eu abro o amarelo e coloco sobre o branco. Então, o branco tá um pouquinho maior do que o amarelo. Aí, eu vou fazer a mesma coisa com o laranja. Eu vou pegar um pouquinho mais estreito o laranja. Separo. E coloco o laranja em cima do amarelo, menor do que o amarelo. Marquei, separei os dedos, cortei. Estico. Eu vou fazendo um degradê com a minha lã. E finalmente, o vermelho. Pego o meu vermelho, também fininho, agora menor do que o laranja. Marquei, separei os dedos. Essa é a lã penteada para feltragem. Se você não tiver, você pode desfiar alguns fios de lã nessas cores e fazer da mesma forma. Vai ficar crespinho, fica um pouco diferente, mas fica bonito também. E vou colocar aqui. Aí, o que eu tenho, ó, eu já tenho a minha pintura começada, certo? Aí, vou pegar o meu fiozinho, que eu já separei aqui. Vou pegar esse palito de dente que eu coloquei aqui, vou dobrar na metade. Dobrei. Venho aqui e amarro
Então, amarrei. Bem apertadinho. Aí eu vou cortar o excesso do fio. E posso quebrar aqui também. As pontinhas, opa, quebrou no meio. Mas não tem problema. Tá? Aí eu vou arrumar. Antes de colar, eu vou arrumar a minha fogueira. Seguro firme e puxo a pontinha, ó. Aí trago amarelo. Eu já posso ir misturando. Olha que linda que ela fica. A lã de carneiro, ela já tem muita luz, né? Então, quando você trabalha um pouquinho com as cores, ela fica maravilhosa. Aí, eu vou mostrar pra vocês duas formas de fazer, né? Essa pequenininha que eu mostrei ontem, era do meu cenário das capivaras. Então, ela só tem a frente, porque eu preciso colocá-la no meu cenário. Então, eu fiz só a frente, ó. Ela tá aqui amarradinha e eu preenchi com a lenha só na frente. Esta aqui, eu comecei a fazer hoje para mostrar para vocês como é que finaliza, tá? Então, agora eu vou pegar essa que eu acabei de fazer, vou colocar a cola. E olha, gente, eu mergulho na cola, tá? Quem tá acostumado a trabalhar com cola quente, pode fazer com cola quente, tá? Eu gosto mais do acabamento que eu tenho com a cola branca. Qual é a intenção aqui? É colar para ela ficar em pé. Então, eu vou fazer essa primeira colagem e vou deixar secando em algum local com apoio para que ela seque como eu quero. Então, agora, continuando, eu peguei aquela que eu já colei hoje de manhã, pra gente dar continuidade. E eu começo a colocar essa minha lenha coladinha aqui. Vou colando, como se eu estivesse realmente fazendo uma fogueira, tá? E vamos lembrar que é extremamente importante que a fogueira na festa junina, nós acendemos as fogueiras nas noites de junho, que são noites muito escuras. E elas são a nossa resposta aqui da terra. Essa chama que sobe, ela é uma simbologia da chama do nosso amor, do nosso coração, em direção ao alto. Então, vamos fazer bem bonito, vamos pensar nessa simbologia, nesse nosso amor, tá? Vamos fazer de um lado, fazer do outro. E da forma como nós fazemos mesmo, colocamos primeiro os galhos mais grossos, depois vamos colocando os mais finos, que vão ajudar a manter essa chama. Vamos fazer isso dos dois lados. E vamos esperar a secagem até o final. Fica super bonito, fica um encanto. Se a sua mesa de época tiver um fundo ainda azul, fica mais bonito. A luz aparece ainda mais. Boas festas!